Toda vez que eu venho, é a mesma sensação. É uma ilha paradisíaca, mágica, vai muito além do que a gente vê nas fotos. Todo mundo fala que é um vulcão, né? Então a energia, tipo, é muito surreal. A vibe das pessoas, leve, plenas, alegres. Uma coisa que tá vindo com tudo, com força total, que os carros aqui são elétricos, gente. Imagina, só de pensar que não vai ter mais aquele gás carbônico poluindo, sem falar também do barulho que isso prejudica os animais, a natureza. Eu tive o prazer de participar de uma palestra do Projeto Tamar, que eles cuidam e protegem as tartarugas. É uma experiência incrível. Se todo mundo fizesse isso, um pouquinho sequer, se ajudasse e tivesse consciência de sustentabilidade, a gente teria um mundo ainda mais paraíso, como Fernando de Noronha.